Governador Ieda Cruz, os prestigiando aqui diante do Palácio Piratini a entrega dos automóveis do verão premiado da FCDL e recebendo, acredito que um presente, né? O presidente Vitor Koch, da Federação das CDLs, todo o Rio Grande do Sul, abriu o voto pessoalmente para a senhora nesse instante. Disse, olha, o meu voto é seu, a senhora fez uma política de apoio ao empreendedorismo, sem as politicagens que tradicionalmente conhecemos, o meu voto é seu, arrancando aplausos, enfim, das centenas de pessoas aqui presentes. Imagina que a senhora deve ter ficado muito honrada, né? Muito feliz. Chega a ser um impacto quase físico, eu tenho que te descrever isso, que é o que eu tenho recebido por onde eu ande. Parece que o abraço foi físico, não foram as palavras, e as palavras têm peso, elas têm energia, né? Tanto é que quando elas são negativas, a gente tem que se preparar para fazê-las voltar, e quando elas são positivas, aceitá-las nesse abraço que as palavras do Vitor Koch pronunciou e que realmente me emocionam. Eu quero te dizer que me emocionam. Foi ao Vitor Koch, lá em 2007, num dos eventos da Federação dos CDLs, num jantar, era um jantar de premiação. Aí ele disse assim: mas governadora, a senhora não teme a impopularidade dessas suas mudanças? 2007. Aí eu disse: Vitor, eu não estou fazendo essas mudanças pensando na popularidade, mesmo porque, a princípio, elas não vão ser entendidas. Eu estou pensando é que elas resultem rápido, de maneira que aquilo que é o propósito do nosso governo, de fazer um governo para todos, um governo que volte a dar confiança ao Rio Grande do Sul, nele mesmo, e aquilo que a gente fizer, logo depois vai ser uma conquista coletiva. Como foi, por exemplo, ele, um dos grandes motivadores do novo Simples Gaúcho, que é mais abrangente do que em qualquer outro estado do Brasil. Então, ele citou isso num outro jantar em que eu não estive. E a partir dali, essa relação de confiança, de que o voto me trouxe a governadora, mas eu não busco perpetuá-lo, pelo contrário, eu busco honrá-lo. E o que nós estamos vendo de 2009 para 2010 agora é a compreensão de por que a gente teve tanta determinação em fazer mudanças tão profundas quanto a gente fez. E o voto de uma pessoa como essa, declarado publicamente, sem dúvida tem um impacto de um abraço muito, muito afetuoso e que me estimula muito. Foi o meu prêmio. Governadora, por que é tão difícil no Brasil políticas de Estado, políticas de longo prazo, romper paradigmas? Por que em regra, a gente vê isso, quer dizer, o que existem são políticas de partido. O que a senhora está fazendo aqui, que está sendo saudado, foram, na verdade, políticas de rompimento, de questões muito antigas, mas que agora nós já colhemos o fruto. Nunca é demais dizer, maior nível de investimento do Estado em 3 décadas. Toda mudança, ela afeta... no meio em que ela é feita, né? A mudança afeta aqueles que estão acostumados com o status quo. Então eles temem perder. Então primeiro vem uma reação negativa, não quero mudança, quero viver do passado. Em segundo lugar, ela não tem um apoio forte, porque as pessoas ainda não perceberam os benefícios que podem vir a ter dessa mudança. Isso muda quando os benefícios passam a ser percebidos. E é por isso que a gente sempre afirma que eu sou uma governadora, que sou uma líder de um grupo, de uma ideia, de um projeto. Mas sou apenas uma líder de um projeto, de uma ideia, de um modo de fazer política. E junto a mim tem muitas e muitas pessoas, chegaram muitas mais, como é o caso do Vitor Koch, na sua posição. Por que é tão difícil? Primeiro porque quem fala não quer mudança. E quem ainda não percebeu os benefícios da mudança não fala. E isso toma tempo e exige determinação, persistência, que é o que nós sempre quisemos fazer, porque sempre dissemos que eram políticas públicas de Estado. E aos poucos a gente foi trabalhando e construindo consensos com os outros poderes. Nós temos consensos com os outros poderes. Projetos aprovados por unanimidade na Assembleia. O déficit zero foi porque todos os poderes resolveram que um não ia crescer mais do que o outro. Todos iríamos crescer na mesma proporção. Isso o Brasil diz assim, como é que conseguiram isso? Não, nós conseguimos porque estamos no Rio Grande do Sul. E o Rio Grande do Sul gosta da fala transparente. Gosta de dizer, olha, não é agora, é depois, primeiro nós vamos sofrer, depois nós vamos ter os benefícios. E foi isso que aos poucos foi conquistando a confiança mundial,
para Banrisul e Banco Mundial. A confiança de Brasília, tudo que nós fazemos, nós colocamos a contrapartida, o governo do estado não tinha dinheiro para isso. Confiança do consumidor, a confiança do lojista, a confiança do precatorista, a confiança do servidor de segurança pública, da nova carreira de estado, que é a carreira da saúde, 40 anos de SUS não tinha. Então, aos poucos eles vão percebendo que é um todo que está mudando, e não um pedacinho aqui, outro ali, para beneficiar alguém. Isso toma tempo, e por isso que é difícil mudar. E o que fica para a gente fechar, governadora, desses 3 anos, do ponto de vista da experiência? Quer dizer, eu quero que a senhora divida com o meu telespectador isso, quer dizer, os momentos que a senhora passou, o que fica desses 3 anos, além, evidentemente, das profundas reformas que agora estão sendo muito sentidas? Fica que valeu a pena. Valeu a pena. E que se a política também mudar, como a gente mudou outras coisas, se a política ela for mais civilizada e civilizatória, terá valido a pena também para o futuro da política. Hoje está valendo para o presente do Rio Grande do Sul, apontando para um futuro sustentável. Então toda essa luta, que não foi pequena, muita injustiça em cima de uma técnica que foi colocada assim, de palavras e dossiês e repetição de mentira e pegando a minha família, tudo isso eu espero que seja pedagógico para mudar a política e não se repita, porque o que eu passei eu não gostaria que ninguém tivesse passado. Né? E estou pedindo sempre a cada momento que a política seja feita com muito vigor, mas com respeito. Então, a esperança que eu tenho é que também, além das grandes transformações que são em todos os campos, políticas sociais, políticas econômicas, o abraço, a confiança mútua, que isso também sirva para que os atores políticos raciocinem de que o povo gosta disso que está vendo e não gosta do que foi feito. Então, o que fica é um sentido de realização muito grande. Né? Quando o resultado aparece, eu digo, valeu a pena. Então, está valendo a pena e é por isso que, sabendo tudo que ainda não foi feito, mudanças que ainda precisam ser feitas em cima dessa nova estrutura que nós criamos no estado, com contas equilibradas, respeito ao dinheiro público, é em função disso que eu continuo sendo chamada para ser líder de um projeto que só pode avançar, não pode retroceder. Obrigado, governadora. Obrigada, bom trabalho também. Igualmente. Tá bom?